Aí tá com o ombro sempre fudido, não sabe por quê. Como que é a conciliação de Mariana Lima, fotógrafa, e Mariana Lima, boxeadora? Você se considera boxeadora? Que difícil. Sim e não. Eu não me considero boxeadora no padrão que a gente tá acostumado a pensar de boxeador. Mas sim, porque eu treino desde os meus 15 anos. Então são 17 anos envolvida nisso. E... ah, eu me dedico muito, levo muito a sério. Então eu acho que nesse ponto eu posso me considerar uma boxeadora, digamos assim. E você já sonhou em seguir carreira nesse lado, assim? Já, e pensa nisso hoje? Talvez não. Já, quando eu comecei com 15 anos, eu lembro que meu treinador na época... primeiro que assim, eu comecei a treinar boxe em uma academia de rede de musculação. E aí o cara que me treinava lá, ele percebeu que eu gostava mais do que o normal. E eu comecei a treinar sozinha, porque me irritava muito treinar com o restante do pessoal. Nisso, ele começou a me levar em evento pra assistir. E aí rolou meio que uma iniciação, assim, de... eu começar a me interessar, a lutar, a participar de evento, enfim. E nisso eu ia começar a lutar, a levar a sério, só que... aí ele mudou de país, aí, enfim, me perdi. Mas depois, muitos anos depois, quando eu voltei, não era assim tão claro que eu queria virar atleta, mas sabe, sempre tem aquela chaminha no fundo, assim? Essa chaminha nunca se apagou, nunca, nunca, nunca. Mesmo quando eu não treinava, eu sempre tinha aquela coisa no fundo... De pensar nisso, assim, sabe? Nunca deixou de ser uma possibilidade na minha cabeça. Enfim. E hoje ainda é uma possibilidade? Você vê como uma possibilidade? Ah, com certeza. Acho que mais do que nunca, assim. Reps in. Life is walking through the mud, I'm battle tested. Can't complain, I can't debate on who the best is. Over time, don't really care about who next is. Man, all right now. Push it. Push it, push it, push it, push it, push it, push it, push it. Yeah, I watch Sports Center, not the news. Yeah, couldn't name me Paul, 'cause I'm the truth. Yeah. Oi, tio. Tudo bem? Pulso bem reforçado.
eu me vejo como uma boxeadora, mas eu me vejo mais como fotógrafa, sim, porque eu acho que é muito importante a gente se colocar no seu lugar na vida. Você escolher o que você quer, assim, eu quero, eu sou isso. Exatamente, e daí entre ser a boxeadora e ser a fotógrafa, eu decidi que eu sou a fotógrafa, porque eu sinto no fundo que eu tô tirando a oportunidade de alguém que quer mais e que precisa mais do que eu, digamos assim, sabe? E eu não digo precisar num modo, ai, tô doando isso pra alguém, sabe? Sim, sim. Mas eu preciso me realizar com fotografia, eu, né? A gente tem esse desejo. E tem alguém, vários alguém em vários lugares que tem esse desejo de se realizar no boxe. E acho que nada mais justo que essas pessoas que treinam há anos, que se dedicam há anos, sem parar, né? Elas... tem essa chance, até porque tem muito boxeador profissional e eu não sou ainda uma boxeadora profissional, mas eu sou uma fotógrafa de profissão e de profissão e de paixão também, de amor, e é isso que eu quero ser, é isso que eu escolhi ser, é isso que eu me coloquei no lugar pra ser. E quando que você começou a, putz, eu gosto de boxe, eu faço boxe e eu quero tirar foto disso? Foi quando eu tava conversando com meu ex-namorado, Gustavo. Obrigada, Gustavo. E ele chegou pra mim e falou, meu, você ama a boxe, você pira com isso, você ama foto, por que que você não junta os dois e faz foto de boxe? Você não acha que você ia sair bem? E aí eu fiquei tipo, caraca, caiu uma ficha assim, ó, bum, sabe como que eu nunca pensei nisso? E aí eu fiz o ensaio com o Cegala, que é o meu maninho. E eu amei, tipo assim, pra mim o resultado que eu tive no primeiro ensaio foi melhor do que eu achei que eu ia conseguir. E foi muito mais perto do que eu queria, do que eu imaginava. Afinal, você tem a linha do boxe, né? Você sabe como o boxe funciona. É, e aí isso me ajudou muito. E aí, cara, as pessoas curtiram a foto e eu pensei, cara, é isso. E foi, nunca mais parei. Daí depois veio o rolê do Popó, né? Que o Gustavo, de novo, falou, meu, por que você não manda mensagem para vários atletas para você incrementar seu portfólio, fazer um portfólio massa e trabalhar com isso? E aí eu fiz, mandei, ninguém respondeu. Ele falou, ah, já que ninguém respondeu, por que você não manda mensagem pro maior de todos, já que o não você já tem, né? Eu falei, ah, não vou mandar, não. E mandei, e uma semana depois ele respondeu. E aí, o resto é história. E você tá fotografando desde o início dos grandes eventos. Dos grandes eventos não, né? Mas dos eventos que mais deram ibope do Brasil, assim, do boxe. Sim. Que é desde lá a luta do Whindersson com o Popó,
Aí das outras lutas do Popó na sequência. Sim, daí agora com o Bambam. E também alguns eventos, falando de luta, né? Não só de boxe, alguns eventos de Muay Thai, de kickboxing. Ah, legal, isso que eu ia perguntar, porque você também tem uma linha. Óbvio que o boxe é a tua arte, é a tua linha, é o teu esporte. Sim. Mas você abre pra fotografar o esporte da luta como um todo. E sim, não só o esporte da luta, ou só a luta. Ah, esporte como um todo, mas eu tô bem nichada na luta. O foco assim é a luta. Uhum. E aí eu fotografo os outros eventos, porque se eu nichar só no boxe, é muito fechadinho, sim, né? Sim. E você, como fotógrafa de boxe, fotógrafa de luta, boxeadora, pensando em viver dessa arte também, pensando em se tornar uma profissional, como que você vê esse hype que surgiu, assim? Porque desde a época dessas lutas, que são apresentações, né? Desde a época do Whindersson, isso tem bombado cada vez mais. A luta, a última luta do Popó com o Bambam foi um auge, assim, as academias de boxe lotaram. Como que você vê esse universo dentro do boxe, como eu tô dentro da sua luta, dentro da sua arte? Ah, eu acho muito legal. Eu ouço muito minha mãe falar uma frase que diz que é: beija meus filhos, adoça minha boca. Só que eu trago isso pro beija algo que eu amo, adoça minha boca, assim, sabe? Boa. Então, eu vejo que trouxe tanta coisa boa. Eu vi as academias tão vazias, a galera lá triste, sem dinheiro, porque, querendo ou não, né, dinheiro é importante. E com essas lutas, assim, com influencers, a galera voltou, igual você falou, a hypar, o boxe voltou a entrar na cena como sendo algo da hora. Então, ver as academias lotadas, ver os meus amigos dando aula, correndo pra lá e pra cá com o personal, sendo um pouco mais valorizado, que podia ser bem mais, né? Mas sim, eu acho que a gente tem que enaltecer as coisas boas para que elas aumentem, né? Então eu fico muito feliz porque valoriza o que eu amo. E querendo ou não, acaba me valorizando também, né? Porque acabar tendo mais eventos de boxe. E, cara, eu amo boxe. Então assim, se eu não tô no evento fotografando, eu tô no evento assistindo. Então se tem evento pra eu assistir, eu tô feliz. E se tem evento pra eu fotografar, eu tô mais feliz ainda. Então só traz coisa boa, eu sou muito grata a esse tipo de evento. Eu acho que... Eu apoio, assim, sabe? Sou uma apoiadora. E como mulher, dentro desse cenário que talvez seja bem masculino, não machista, mas bem masculino, como é ser mulher dentro desse cenário da luta como um todo? Existem várias mulheres lutando, é um cenário já tá forte, mas você como fotógrafa, eu acredito que você é uma das únicas fotógrafas mulheres desse cenário. Sim, se não a poucas. Única, assim. Pelo menos eu não conheço ninguém, nenhuma outra. Não, tem outros, mas é um ambiente bem solitário, assim, porque praticamente todo evento que eu vou só tem um outro fotógrafo homem, ou outros fotógrafos homens. Cara, eu acho que solitário é a palavra, sabe? Eu encontro pessoas incríveis, conheci muitas pessoas incríveis no meu caminho, principalmente da área do audiovisual, fotografia e vídeo, e que só somaram, assim, na minha... Não digo assim na carreira, mas no meu lado pessoal, porque a gente conversa, troca ideia até hoje. Mas é bem solitário. Quando eu paro, assim, do lado do ringue, eu olho em volta e eu vejo que o pessoal da produção é homem, o pessoal de foto e vídeo é homem, árbitros são homens, enfim, homem. Parece que fica tudo escuro na minha volta, assim, eu fico tipo, caraca, velho, eu sou quase praticamente a única mulher no cenário, assim. E isso te deixa, talvez... com medo ou te dá um gás, assim, porque, cara, eu sou uma voz muito forte dentro desse cenário. Sim.
um misto dos dois, mas me dá mais gás do que medo. Uhum. Acho que o medo não é a palavra certa, me dá um pouco de receio, assim, amedronta um pouco no começo, sabe? Mas tem muito daquela coisa assim de puxar uma outra. Já conheci outras mulheres que querem começar a trabalhar com isso, a gente troca ideia, e eu falei justamente sobre esse lado, assim, de abrir o mercado pra puxar outra, puxar mais uma, e eu acho que isso dá aquele gás, assim, de vamos crescer, vamos dominar esse lugar, assim, é massa, é massa. Assim, daqui a pouco a luta principal não vai mais ser masculina, vai ser uma luta principal do mundo feminino. Com certeza, já tem a Beatriz lá que vai disputar... Eu não sei se a luta dela vai ser principal, mas é do card principal, que ela vai disputar cinturão. E a Beatriz tá assim... Eu não digo nem caçando, porque a Beatriz é incrível, ela já abocanhou tudo já. Ela é maravilhosa. E até nos Estados Unidos tem muita atleta mulher. Até agora vai ter Serrano contra Kate Taylor. Elas só não são as principais, porque a luta principal vai ser do Mike Tyson com... É o Jake, né? O Logan. É o Jake. Jake Paul. Isso. Mas se não, nos outros eventos que elas participam, elas são sempre a luta principal. Então isso me fortalece, assim, sabe? Me dá a esperança de que vai ser cada vez mais mulher, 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 mulher. Principalmente em comparação a antes, né? Que era só homem, praticamente. E na fotografia vai ser igual. Vai ter muita luta feminina e vai ter muita mulher fotografando em volta do ringue também. Eu sou uma pessoa que nunca pensa muito em evolução. E aí hoje em dia eu vejo como que eu evoluí nas minhas fotos. Elas são incríveis, mas hoje em dia eu consigo fazer algo mais incrível ainda. É muito doido esse processo, assim. A gente vai vivendo e vai trabalhando. Eu, pelo menos, tenho a impressão de que tô fazendo sempre a mesma coisa. E daí quando você revisita um conteúdo, assim, você vê, caraca, olha o quanto eu já consegui evoluir. É muito massa, eu adoro essas fotos. E isso é justamente por conta de você estar fazendo o que você devia fazer, né? É. Que é fazendo, tipo, pô, tô aqui fotografando todo evento, tô me dispondo, disponibilizando, dando meu máximo. É. E o próximo vai ser melhor. Mas você não tá pensando no próximo, você tá pensando naquele, focado naquele e fazendo o máximo daquele. Sim. Aí você chega no próximo, você já sabe, já tem uma linha, já sabe onde melhorar, onde você errou, onde que você vai melhor. E só continua melhorando. É, sempre aprendendo, né? Como tudo na vida é lição. A gente vai... Putz, podia fazer melhor. Daí você chega numa outra, igual você falou. E faz, e vai melhorando, melhorando, aos pouquinhos. Quando você vê, você chega num resultado que você achava que você ia demorar muito mais pra alcançar. Ai, eu acho isso muito massa. Acho muito... Eu não sei, é muito legal. Porque... Toda essa minha caminhada, assim, no mundo do combate é composta por processos inesperados dos quais eu sempre sonhei, mas eu nunca imaginei que eu alcançaria tão rápido. Tudo que em 11 anos trabalhando com casamento eu não fiz 1%, com luta, assim... O quê? Faz 2 anos, 3 que eu fotografo essas paradas, assim. E olha tudo que tá acontecendo, sabe? E eu sento, assim, de noite, antes de dormir, eu sento na cama e sempre procuro revisitar todas as coisas que acontecem nos momentos que eu tô vivendo, assim, pra que eu tenha elas muito bem processadas na minha mente, pra que eu não atropele as minhas vivências. E daí eu fico, caraca, olha só que massa, o que aconteceu, o que eu conquistei, ou o que eu consegui evoluir. E sempre agradeço muito, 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 porque eu acho que às vezes as pessoas me veem lá do lado do ringue trabalhando e não imaginam o tesão que eu sinto nessa parada, assim, sabe? Você me perguntou e eu já tô falando, mas como eu falei no podcast aquela vez, o boxe salvou a minha vida diversas vezes, de várias maneiras. Eu sou muito grata ao que o boxe trouxe pra mim, me ensinou, às pessoas que eu conheci, aos amigos que eu fiz... E eu sinto que eu registrar com amor o boxe é a minha maneira de agradecer, de retribuir, sabe? De apoiar um atleta e registrar da melhor forma possível e evoluir cada serviço. Eu não vejo assim, eu sei que isso não, de forma geral não é muito certo, mas eu não vejo assim como, ah, eu tenho que evoluir pra ganhar mais cliente, mais dinheiro e crescer.
Não, é porque eu tenho uma paixão imensa e eu quero cada vez ser melhor, porque eu quero ser melhor, porque eu amo aquilo, entendeu? Quando você ama alguém, você casa com a pessoa, você quer ser cada vez melhor para aquela pessoa, né? Igual aquele negócio que eu te falei, ah, às vezes eu nem quero almoçar, mas eu sei que aquela pessoa vai chegar com fome em casa, então eu vou fazer um almoço por ela. E é isso, eu vou evoluir por mim, mas por eles, assim, até as pessoas falam, ah, você é minha vidrada no boxe, né? Eu recebo umas DMs assim no Insta. E eu sou mesmo, eu sou realmente vidrada, eu sou apaixonada e poderia falar de boxe assim, dias a fio, sem mudar de assunto, facilmente, sabe? Então, voltando ao início da conversa, esse processo de evolução, como você falou, é muito processo realmente de entrega, assim, sabe? De se entregar completamente pra parada, e daí a parada volta, né? Como evolução, como resultado, como pessoas. Nossa, as pessoas que eu conheci quando eu comecei a me jogar e trabalhar com boxe, entende? Então, assim, é um raminho, né? Uma árvore. E cresceu e ficou muito, muito incrível. Não vou chorar. Ai, ai. E tu acha que treinar boxe hoje todo dia faz você ser uma melhor fotógrafa de boxe? Eu acho que o que me ajudou a ter destaque nessa área foi justamente eu treinar boxe bastante há muito tempo, sabe? Então, não ser uma fotógrafa qualquer, assim, de qualquer outro assunto. Exatamente. Porque eu acho assim, que quando você vai fotografar uma luta, você tem que ser tipo um lutador. Porque o que acontece? Quando você tá lá lutando, você tem que meio que tentar adivinhar o que o teu oponente vai fazer para que você possa sair, esquivar, essas paradas. Eu tenho que tentar adivinhar, né, prever o que o meu adversário vai fazer, que são os dois lutadores, para que eu fotografe a movimentação deles na hora correta. Então, como que eu faço isso? É treinando, é tendo experiência, né? Como que você é um bom boxeador e consegue sair e esquivar? É treinando. Mesma coisa. É treinando que eu consigo compreender movimentação, que provavelmente o cara vai fazer. Isso me ajuda a fotografar e ter um resultado um pouco mais legal, interessante. É um resultado diferente dos demais, né? Porque os demais vamos julgar mesmo, vou colocar outras pessoas aqui em julgamento, em comparação. Porque a gente vê muitas fotografias que são um registro do evento. Sim. E a gente vê as suas fotos que realmente contam a história do evento. Porra, dá pra ver que é na passada correta, dá pra ver que é no golpe correto, dá pra ver que é no momento correto do nocaute. Uhum. Então é só realmente quem sabe da nobre arte que de fato consegue registrar esse momento. É que nem você, sei lá, vai fotografar a corrida, mas você não corre, você não sabe como funciona uma passada, ou a mesma coisa de uma natação, um surf, skate, qualquer coisa do gênero. Tanto que a maioria dos fotógrafos de skate eram skatistas, né? Eu acho que isso ajuda também você a compreender o que um skatista gostaria de ter como registro, né? Por exemplo, ah, eu sou um boxeador, o que um boxeador espera do meu material fotográfico? O que eu, como boxeadora, gostaria de receber? O que seria interessante? Até quando tá passando a bandagem, quando tá se aprontando, no momento da concentração, chegando no evento. Enfim, não só na luta em si, né? Não só na foto de evento de golpe, mas do ensaio, de todo o material, assim. Igual você falou, acho que a melhor pessoa pra saber o que um skatista acharia tesão na foto é o skatista, né? Então eu acho que isso serve pra tudo. Não é uma regra, não acho que você tem que obrigatoriamente exercer para ter um bom resultado. Você pode ser um incrível fotógrafo de luta, de skate, enfim. Mas ajuda, né? Ajuda bastante. Meu sonho é aquilo que eu assisto todo sábado aqui, assim, sabe? Lutas grandes fora do país e não tem um dia, não tem um sábado que eu não assista um evento que eu não sonhe em estar naquele evento. Em que eu não preste atenção nos fotógrafos que estão ali no canto e pense, ai, será que algum dia vai ser eu, alguma coisa assim, sabe? É esse o meu planejamento versus sonho, digamos. Essa é a novidade. Eu tô indo amanhã, meu Deus do céu, eu tô indo amanhã para os Estados Unidos,
porque eu prometi que se eu recebesse um meio sim, eu ia. E eu recebi o sim. Na verdade, meio sim, né? Porque eu tô tentar a sorte, mas eu recebi o meio sim e eu vou, como prometido, me jogar e ver o que, que a vida me reserva. E a ideia é fotografar a luta do... Como é o nome deles mesmo? Do René contra o Garcia. Devin René contra o Ryan Garcia. Ai, desculpa aqui, meu Deus do céu. Meu, pra você ter noção, essa luta é considerada mega luta. Em mundo do boxe, mega luta é tipo a luta principal do ano. E eu sei que muita gente vai pensar que... Ah, é a do Mike Tyson porque é o Mike Tyson, ou é do Canelo porque é o Canelo. Mas não, isso é uma revanche, vai ser uma baita de uma revanche. Tá todo mundo assim, com muita expectativa. E então, só de saber que eu... Provavelmente tem uma oportunidade numa luta dessa. É. Não sei, não sei o que falar, na real. É muito foda. Se você pudesse resumir Nova York, como você resumiria a experiência que foi Nova York para você? Putz, que difícil. Eu ia falar sonho, mas como virou realidade, não é sonho. É um bagulho muito louco. Esse é o resumo que eu dou do que eu vivi lá em Nova York. Não é nada muito filosófico, mas é porque descreve bem o que foi naquela semana lá. Sim, consegui uma oportunidade incrível. Consegui ter acesso à coletiva de imprensa. Fiz fotos muito fodas, tanto que teve um dos boxeadores principais da luta postou uma das fotos e a produtora do evento postou outra. Então, assim, foi o master realização da minha vida. Eu achei que eu ia demorar anos pra conquistar algo parecido e aconteceu. E já chorei, já gritei, já pulei igual uma louca. Foi muito, muito, muito incrível. Muito foda. E você voltou pro Brasil só pra fazer o UFC. Senão você já ficava em Nova York mesmo. Ah, sim. Virava americana e já era. Ah, se deixasse, sim. Mas é, eu voltei porque tive uma oportunidade incrível. Márcio, obrigada, Márcio. Conseguiu me ajudar. E eu entrei pro UFC. E daí eu não ia, né? Desperdiçar essa oportunidade. Porra, é o UFC, tá ligado? Fui morrendo de medo porque tenho muita experiência com boxe. Não tenho muita experiência com MMA. Mas foi... Nossa, foi incrível também, foi um tesão. Foi muito massa fotografar. A infraestrutura do evento é irada, animal. E não vejo a hora de poder participar mais vezes. Eu quero. Qual UFC que foi? Qual o número? 301. UFC 301 no Rio de Janeiro. É. Animal. Sim. Ansiosa pelos próximos passos da sua carreira? Ansiosa. Não sei o que tá pra acontecer, mas eu sei que vai ser foda. Monkey, Mariana Lima, pessoa incrível, maravilhosa, que vocês tiveram o privilégio de conhecer um pouquinho mais. Eu já conheço há muito tempo, já sou amigo dela há muito tempo. E, cara, só cresce a admiração, só cresce a vontade de estar mais perto, de fotografar junto e de fazer coisas mais com a Mari. Obrigado, inclusive. Obrigada a você. Valeu. Essa é a Mari, sigam ela. Eu sou o Ricardo Franzen, muito obrigado e voltem sempre. E acompanhem, acompanhem essa mulher, porque ela vai brilhar no mundo inteiro ainda. Já tá brilhando, né? O mundo inteiro já tá compartilhando suas fotos, os melhores lutadores do mundo já estão compartilhando suas fotos. Então, só tende a ficar cada vez maior.